limpeza de tripa seca natural. Esse eu comprei no Mercado Livre. Você pode pedir também no site Mercado Livre, né? Você pode procurar também. Tem vários tamanhos. Eu comprei esse tamanho 28 e 32. Esse tamanho eu acho que é muito bom para fazer linguiça, porque não é muito grande e não é muito pequeno também, é bom tamanho. E eu não sei também, eu gravar muito vídeo, mas um vídeo que muita gente assistir e como limpar tripa seca natural. Então hoje eu vou fazer como limpar tripa seca natural de novo, com procedimento melhor, com gravar vídeo para você ver melhor. Então vamos ver como dentro esse pacote do tripa seca natural. Essa tripa que eu comprei é tem com sol, não vem com sol, você viu? E esse pacote tem duas pacotes dentro, então vamos abrir. Você viu? Dentro. Tirar um pouco ruim também, eu vou tirar uma pacote para lavar para você ver, né? Olha como tripa seca natural. Esse certinho que tripa para fazer linguiça. Oh meu Deus, é muito comprido. Ah, meu Deus, vou colocar lá aqui. Então, como você lava? Eu leio alguma palavra, alguma livro que ele falou, não lava com vinagre, porque vinagre vai tirar colágeno do tripa e textura vai mudar também. Então, como você lava, melhor procedimento e lava só com água. Essa é a tripa, né? Olha, você viu? Ele vem com muito salt, salt, né? Como fala? Porque esse para em conserva para tripa fica mais tempo, né? Então vamos lavar. Eu vou colocar aqui. Corta. Vamos colocar água. Olha. Essa é a primeira vez que eu lavo. Então vou deixar. Eu vou ver aqui, você viu? Não vi, né? E tem um monte de sal aqui dentro. Ah, olha. Então você jogar. Olha, sal. E vem com tripa. Então vamos lavar de novo. Duas vezes que você lava, ainda não pode usar, né? Você precisa lavar mais, porque você vai sentir a textura de tripa ainda grudante. Então vamos lavar mais.
show agora que dá, né? Olha, então você vai ver essa tripa. E vai ser pronto para usar, né? Para preencher e cheia. Olha. Assim é tudo bom, porque você vai sentir a textura de tripa é mais suave, mais macio, né? Macio. Tá. Olha, eu lavei essa tripa para 5 vezes, né? E alguma coisa que ruim quando você lava a tripa de pacote, porque você comprei uma pacote assim e pacote vem tudo grande, né? Então quando você usa, quando você lava, você precisa lavar inteiro. Então mesmo que você não usa tudo, e você precisa lavar tudo porque você não vai saber qual é o final, né? Essa tripa. Então, você pode guardar também. Você pode usar essa sacola e coloca a tripa que você não vai usar e coloca na freezer. E depois, quando você gostaria de usar de novo, você só tira no freezer, deixa para congelar. E pronto para usar de novo, então sem problema. E hoje espero que você goste como limpa tripa seca natural que eu gravo vídeo para você. E espero que você faz linguiça com gostoso caseiro. Então, tchau!